Gente, me desculpem, tá? Eu simplesmente esqueci um negócio de um vídeo. Gente, eu esqueci completamente desse vídeo. Colocar parte 2 e colocar a receita. Então eu vou colocar aqui nesse vídeo, tá? A receita. E depois eu vou ver se eu consigo colocar a parte 2 escrito no vídeo, né? Vou ver se eu consigo, né, gente? Porque eu fiz uma burrada agora. Fiz uma leve burrada. Leve, bem leve, gente. Bem leve. E, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu não mido, tá, gente? Eu coloquei uma cola, não mido. Eu fui colocando ativador, não medi. Eu fui mexendo, não precisei medir nada. Falar o tempo que precisa mexer, não. Eu só vou falar o tanto. Eu só vou falar pra vocês o tanto, tá, gente? Porque eu não sei se vocês vão conseguir fazer sem a receita inteira, né? Tipo uma receita de bolo. 2 colheres de açúcar, 3 colheres de achocolatado. Gente, eu vou colocar pra vocês, tipo assim. E essa slime aqui, ó, eu vou colocar nos comentários aqui, né? Nos comentários, olha. Eu vou colocar na legenda, no título, como eu falei na parte 2, né? E na parte 1, gente, eu tava fazendo, tá? Se vocês quiserem ver eu fazendo, voltem no parte 1, que tá escrito assim, ó, parte 1, escrito aqui em cima, ó. Aqui em cima tá escrito PT1. Aí vocês vão colocar lá e vocês vão ver, gente. Olha essa slime, como ela ficou. E agora eu vou deixar o barulhinho, tá? Não vou falar mais nada. Em 3, 2, 1 e... O vídeo já tá acabando, né, gente?